Você só vai sair se pôr a camisa. Calma, pode, minha amiga. Põe a camisa. Eu sou ali, já volto. Vai, sim. Busado. Bom, sabadão à tarde. Estamos aqui, né? Aprendendo com o mestre. Só que tranquilinho sábado, tranquilinho. O que define realmente ter humildade? A galera não sabe aí, confunde muitas vezes. Humildade é não empinar o nariz para ninguém e saber reconhecer seus erros e abaixar a cabeça se for necessário. Humildade de verdade é sempre olhar olho no olho. O que significa isso? Tratar todo mundo com igualdade, seja um mendigo ou seja um milionário. E muitas vezes você já foi chamado de desumilde e você só deve aceitar, só deve não, aceitar é normal, só deve se importar se você for chamado de desumilde ou que não tem humildade, se um amigo próximo de verdade te falar isso, se alguém que você considera bastante te falar isso, porque você vai ser chamado disso. Quem conquista as coisas na vida, um dia vai ser chamado disso. Quem é feliz, um dia vai ser chamado disso. O porquê? Tenho certeza que você já foi chamado de desumilde em alguma ocasião, algum comentário, por alguém que não te conhece ou por aquele velho conhecido que diz assim: pô, você já foi mais humilde, hein? Por que isso acontece? As pessoas que não te conhecem, às vezes, te julgam melhores do que ela. E elas, por prepotência, fazem isso pela internet. Agora, esse velho conhecido, existem duas ocasiões. Ou ele te enxerga de uma forma crescente, que ele não se vê, e ele te olha com cabeça baixa. E você tá olhando ele no olho ainda, tratando com igualdade. Só que ele te trata de uma forma de superioridade, como se você fosse superior, entendeu? Ou é aquele cara que tenta tirar proveito do que você tem, do que você conquistou, e não vê, não te enxerga mais como um amigo, entendeu? E você, por não ser trouxa, tira ele da sua vida. E aí o cara fala o quê? Você é desumilde, você não é mais o mesmo. Então não é porque você deixa de responder um comentário, deixa de responder um direct, ou esquece alguma coisa, que você é desumilde. Em quase todos os casos é porque a pessoa é muito atarefada, a pessoa tem responsabilidades, a pessoa tem prioridades, tem pessoas que dependem dela, tem contas para pagar, e ninguém que não te conhece não sabe disso, nem se coloca no seu lugar e não se importa com isso. Então você não deve se importar com o que as pessoas falam sobre você se elas não te conhecem. Você deve dar importância para os seus amigos. E não é você ser trouxa que você é humilde. Se a pessoa quer tirar proveito de você, se a pessoa quer te deseja o mal e enxerga você como oportunidade de alguma coisa para ela sem ser amizade, você deve tirá-la da sua vida, você não vai ser desumilde por causa disso. Então ser humilde é olhar todo mundo no olho, nem mais alto, nem mais baixo, no olho tá bom. Saber reconhecer seus erros e já era, tratando todo mundo com igualdade.